Ele já foi tema de música, de filmes e está presente há décadas na vida das famílias brasileiras. O Fusca foi criado nos anos 60 pela montadora alemã Volkswagen durante a Segunda Guerra Mundial. Desde então, conquistou admiradores em todo o mundo. A importância é tanta que o veículo ganhou até uma data de comemoração, 20 de janeiro, o Dia Nacional do Fusca. Este ano, o carro completa 50 anos da primeira produção no Brasil. E para comemorar a data, o Continente Park Shopping em São José promove uma exposição com diversos modelos de Fuscas, alguns verdadeiras raridades. A mostra é gratuita e funcionará das 10 da manhã às 10 horas da noite. Quem não quer perder a oportunidade de apreciar o automóvel, é bom ficar atento, pois a exposição só vai até este domingo.